Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje vai ter rotina, vai ter faxina, vai ter limpeza, vai ter ida ao mercado, brincadeira com o João e a cachorrinha. Mas a limpeza deu jeito nessa sala que estava virada num ó. E é isso, gente. Então, eu peço para que você não conheça ainda o meu canal, seja muito bem-vindo, tá? Se você não é inscrito ou inscrita, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. E deixe um comentário que eu também sempre respondo com um coraçãozinho, tá bom, meus amores? Então, um beijo. Bora lá pro vídeo. Lógico que não, né, João? Tá tudo molhado, filho. Por favor, né? Não, não. Tá tudo molhado. E tem aquele buraco. Ah, tá Tarzan? Cuida aí, Tarzan. Se eu ver uma barata, eu vou cair direto. Porque tem muito, muito barata. Sabe? Quando eu mais velha, aquele dia que eu vi uma barata, Lembro. nem matei. Eu tava com tanto medo. Você Eu gritou, barata! até chorei de medo. Nunca dou essa barata. You've been talking about patience, hoping for everlasting. You're known for talking crazy. I know it's infatuation. You know I feel inside. You know what is real and I rock with your vibe. But I don't think that we should tie. To say, I hope you don't feel no way. I hope you don't make the same mistakes when you blow the flame. You're kind of obsessive to me. You're kind of too strong on your feet. I can't say that I guarantee, but I know what you mean to me. Set me free. Just let me be.
struggles till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on pega a bolsinha daquela. Ih, já tem mais uma. Ih, tá tudo cheio. Pega. Sete, né? A gente vai no cocô. Quer que a mãe segure esse negócio? Vai lá. Na padaria, direto. Oi, querida. 6 pãezinhos. Branquinho, tá? Se tu tiver. Isso. Que foi? Desculpa. Era isso que eles venderam meio diferente, porque isso não é uma água. Vamos comprar um desse gelo. Vamos comprar um desse de gelo ali, ó. Gelo. Então, gente, já voltando no mercado. Aí vocês viram ali, né, que eu mostrei pra vocês na cestinha o que eu tinha comprado. Inclusive uma água com gás, né? Eu vou mostrar pra vocês a água com gás. Pega aqui, não, João. Não é água com gás. É... Deixa eu virar a câmera. Sprite. Olha isso aqui. Porque tava assim, assim só. Junto com as águas, Como a tampinha da água com gás é diferente, eu peguei. Vamos tomar Sprite, né, filho? É, né? É, né? Tu vai ver. E o outro também. Nem sei se fugir. Ai, gente. É nós, as mães cansadas.
Cadê meu brinquedo, João? Ah, meu Deus, é minha bolinha. Ai, ai, ai. Sai, Zimano. Olha aqui, olha aqui. Ah, nem tem tempo de ficar esperando. Eu quero aparecer na televisão, toda exibida. Ó. Pita, todos. Tá falando de mim, né, mamãe? Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus Cristo. Ai, Jesus Cristo. Ai. Eu só quero mudança. Então, gente, acabei de trazer o lixo. E no fim esqueci de mencionar que a gente ia no mercado, né? E esqueci de... nem lembrei. Então é isso, gente. Foi esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Faxina, limpeza, organização. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Beijo, até a próxima e tchau, tchau!